tô com vontade da fuga, mas não agora. Olha o mecânico ali na frente, é o da Uboga. Ué, cadê ele? O carro tá como? Deixa eu ver. O carro tá full, gordinho. Tá 99,99. Ah, não. Tô te falando que tem mecânico, pô. Me, gordinho. Eita, cara aí. Não, gordinho, eu perdi a rota, mano. O cara falou, mentaliza F7 aí pra me ver o ID do gordinho, mano. Meu Deus. Ah, que isso, cara? Gordinho, no painel, carai. Que merda, cara. Ah, não, mano. O cara é fudido do cara. Eu matei esse filho de rapaz. Bani esse cara, gordinho. Passa lá na favela pra não pegar a rota nenhuma. Vai banir, cara. Caralho, cara. Não, zoado. Sacanagem. Tá zapeando, cara. Não, sacanagem que esse cara fez agora. Sacanagem, mano. Dessa não passa. Não, cara.